novo caminho para andar, um novo sonho pra sonhar. O deserto não é o meu lugar. Nova vida ele prometeu a todo aquele que ele crê. O mar à nossa frente se abrirá. Novo caminho para andar, um novo sonho pra sonhar. O deserto não é o meu lugar. Nova vida ele prometeu a todo aquele que nele crê. O mar à nossa frente se abrirá. Nova criatura sou. Fala pessoal do Cifra Club, eu sou o Naldão e agora você vai aprender comigo esse sucesso da música cristã, na voz do Fernandinho, Dançar na Chuva. Essa música é muito massa de tocar, né? A linha é feita no baixo de 5 cordas e é uma linha de nível intermediário. Vai te exigir precisão, um bom pizzicato e desenvoltura para andar no braço para fazer várias frases levadinhas bem legais. Fica ligado para você aprender tudo, ok? E para fechar, para dar um ganho bacana no meu baixo, eu estou utilizando o pedal da Nig, o Bass Plus Signature e Felipe Andreoli. Além desse pedal, eu vou usar também o Phase 90 e o Chorus. Vamos dar uma sacada na configuração, ok? Então, a parada aqui é o seguinte. Para você ligar ou acionar o pedal, você tem que pisar no switch. Assim, ó. Você vai ver que acendeu uma luz verde. Está indicando que você está no modo shape. Nesse modo, o Bass Plus te dá mais punch e aguda ao som. É muito bacana. Quanto aos knobs, você pode ficar tranquilo que nesse modo eles não funcionam. E para você desligar, basta pisar e segurar um pouco, assim, ó.
Bom, para a introdução, a música começa com um riff marcante da guitarra. Na sequência, entra toda a banda. O baixo chega firme, através da quinta corda dando peso à música. Além, claro, das levadas junto ao riff. E para a primeira parte, fica de boa, que aqui nessa parte só fica a voz. E para o primeiro refrão, o baixo já volta, entrando firme, bem firme, com pequenas pontes. Ao final do trecho, rola uma frase simples, mas com muita pegada. Fique atento. E para a segunda introdução, a linha segue com pequenas variações. Bora conferir as tabs? Então, só para reforçar e lembrar, na parte 5, na música, você deve tocar duas vezes. Eu toquei só uma vez, ok? E vamos agora para fechar esse trecho, a introdução 2, que você deve tocar na primeira parte, na parte 1, 3 vezes. Eu vou tocar só uma vez, ok? Vamos lá. Bom, para a segunda parte, a linha de baixo continua firme. Rola algumas pontes e algumas levadas bem legais nesse trecho, ok? Fica ligado. Já para o segundo refrão, a linha segue parecida com o primeiro refrão, mas rola algumas variações. Vamos conferir as tabs, então? Thank you.
Então, para a terceira parte, a linha de baixo aqui ganha destaque. Nesse momento, o baixo conduz a linha de forma firme e dançante. É muito legal. Vale lembrar que nesse trecho, o baixo está rolando meio que um efeito. E usando o phase 90 ligado junto ao chorus, eu consegui obter um excelente resultado sonoro. Ok? Vamos conferir tudo. E para o terceiro e último refrão, a linha segue firme com pequenas alterações, ok? Lembrando que os pontinhos após a última nota significa que é para você tocar várias notas enquanto a batera fica fazendo aquelas mil viradas, ok? Vamos conferir as tabs? Então, para a parte 2, na música você deve tocar 5 vezes. Eu toquei aqui só 2 vezes, ok? E já vou adiantando que para a parte 3, na música você deve tocar 3 vezes. Eu vou tocar só 1 vez, ok? Olha só como que fica. Então, pessoal, essa foi a videoaula do Fernandinho. Dançar na chuva. Uma linha bem bacana para tocar, desenvolver o pizzicato e, claro, ao velho estilo rock and roll. Se você tiver dúvidas, basta postar aqui embaixo seu comentário que a gente responde, ok? No mais, eu tô ficando por aqui. Abração, Aldão. E até a próxima.